Seja bem-vindo. Obrigado. Pra gente é um prazer enorme ter um tricampeão mundial aqui na nossa casa, na nossa empresa, uma parceria. Acredito que daqui a gente pode unir forças para você chegar cada vez mais longe, nós também, né? Poder entrar de cabeça em um outro mundo relacionado à performance, né? Que a gente trabalha muito a performance dos nossos atletas, mas voltado ao bodybuilding, mas a Integral Médica gosta da performance por um todo, todo o bastidor, né? E eu fiquei sabendo que você se prepara muito fora da água, né? E eu queria saber um pouquinho da sua história, de como é essa preparação. Eu quero te mostrar o nosso centro de treinamento. A gente construiu isso aqui um pouco antes da metade do nosso ano, né? E isso aqui é um projeto que a gente já tem há quase 10 anos, que já estava para sair do papel, onde a gente queria construir atletas que pudessem chegar no Mr. Olympia, que é a maior competição do nosso esporte, sabe? E daí, cada espacinho aqui, cada máquina escolhida a dedo, cada detalhe, é isso que eu quero mostrar para você e ver como que a gente consegue conciliar os nossos mundos. Como que eu consigo te mostrar um pouco do nosso mundo e você mostrar um pouquinho do seu. Sim, maneiro, vamos nessa. É um prazer estar com vocês. E a minha rotina é isso, né? Rotina de treino. Eu sempre estou na água, mas também estou na academia. Academia faz parte da minha vida. E eu tenho essa rotina desde criança. Então, pra mim sempre foi algo natural, assim, que hoje, tipo assim, quando eu chego numa academia assim, maneira que você vê, né, toda estruturada, dá até vontade de treinar. Eu acho que vocês têm essa sensação, né, quando você tá num ambiente assim gostoso. Então é fundamental ter um espaço desse. Ajuda muito os atletas, né, a gente se sente bem, a gente tenta usar ao máximo cada equipamento, cada exercício. Então isso a gente já tem em comum, eu acho. Então, o alto rendimento é você buscando o seu melhor todos os dias, né? Se superar todos os dias e tudo que envolve, né? A parte mental, a alimentação, o treinamento. O cara que é atleta de alto rendimento, ele está disposto a fazer. Aqui a gente separou por grupamentos musculares, né? Então a gente separou membros inferiores, geralmente duas, três variedades de máquina para quadríceps, para posteriores de coxa, adutores e glúteo. Que daí o atleta está treinando inferiores, ele fica nessa parte. Ah, né? Tá. Então fica mais fácil de organizar e a gente não fica cruzando, né? Precisa atravessar a academia, apesar de ter poucas, aqui é bem selecionado, é bem restrito, né? Os atletas que frequentam, para não ficar transitando e para melhorar o tempo de descanso dele. Sim. Melhorar a performance. Você, eu estava dando uma olhada, você começou a surfar com 8 anos. Né? Sim, sim, sim. Bem cedo, né? E como que foi o seu primeiro contato com a musculação? Quando que você falou assim, vou fazer musculação? Foi por causa estética? Já foi por causa de rendimento? Como que foi? Então, eu comecei cedo, né? Comecei com 8 anos de idade. E no começo era mais trabalho de core, usava muita bola, exercício com o corpo. E eu lembro que lá no começo quase ninguém fazia, né? Dentro do surf. E tinha um ou dois caras assim que eu me inspirava mais, que era o Kelly e o Mick Fanning, e que faziam mais, tinha uma rotina de treinos. E aí eu comecei a fazer desde novo. E a parte da academia foi entrar na minha vida quando eu comecei a ganhar mais corpo, precisava de mais corpo, né? Talvez na minha adolescência ali. Mas eu nunca fui pela parte estética. Eu sei que eu fazia porque ia ajudar na minha performance e era algo controlado pelo meu treinador. E hoje em dia eu acho que eu me preocupo mais com essa parte estética. Então quando eu treino eu dou um gás a mais assim, pensando na minha estética. Na parte estética. E claro, vai acabar ajudando na sua performance, né? Querendo ou não, a gente, como você falou, todo dia a gente está tentando dar o nosso melhor para performar no que a gente faz. E a estética hoje, eu penso, é um a mais, assim.
que é natural, é consequência. É bom para a imagem também, que você trabalha com a imagem, para a autoestima nossa também, né? Sim, sim. Então a parte estética, ela já caminha junto, né? Quando você lá atrás pensou em fazer musculação e poucos atletas faziam isso, o que foi que você sentiu de diferença assim, no início assim, do surf? Assim? Já começou a sentir de cara diferença nos resultados? Ah, eu sentia diferença comigo mesmo, né? Eu me sentia melhor, me sentia mais forte. Eu gosto da sensação depois do treino, assim, sabe? Que você sente seu corpo fadigado. Eu sei que no dia seguinte você vai recuperar, mas vai recuperar bem, né? Vai recuperar... Hoje eu entendo mais o processo, assim, quando você treina, você se esforça, aí recuperação. E quando, né, o corpo entende e recebe tudo isso, você fica mais forte. É cada movimento dentro da água, cada exercício. Então, hoje, eu acho que hoje, para você ser o melhor ou tentar ser o melhor, alta performance, não existe atleta que vai só com talento, só com dom. Você tem que estar treinado, tem que estar preparado. E isso ajuda em várias outras coisas, né? Cabeça, força, tudo. Faz parte mesmo da... Não dá só para ficar à base do talento, né? Não. Tem que ter impossível. Tem que ter o trabalho duro, né? É. Talvez lá atrás, alguns até conseguiram, né? Sim. Mas em todo esporte, para você se manter no topo, que acredito que é o mais difícil, você precisa controlar todas as variáveis, né? É. E eu fico pensando assim, lá atrás, muito jovem, você já chegou no alto rendimento, tem que ter um preparo mental, porque é uma pressão, é uma pressão gigante, né? Você fez esse preparo mental também, teve essa estrutura, essa estrutura ela veio da base familiar, já veio disso, ou profissional por trás? É um pouco de cada, eu tive muita fé, na real. E o mental, eu trabalho com surf, né? Querendo ou não, é um esporte que eu tô todo dia de manhã na água. É praticamente uma meditação, independente se eu tô treinando ali ou surfando. Tá eu, né? Então é um momento que eu me concentro ali no que eu tô fazendo. E eu tenho essa rotina desde os meus 8 anos de idade. Então, por isso que eu me sinto muito calmo, assim, até fora d'água, dentro d'água, em qualquer situação, porque eu acho que o mar me deu isso, né? De ter paciência, de estar presente. Eu acho que foi assim. É uma forma de você se conectar com você mesmo, né? Exato. Eu tenho muito disso na musculação. Então, uhum. Quando eu coloco o fone e venho pro treino, é a minha meditação. É a hora que eu consigo resolver os meus problemas comigo mesmo. Então, exatamente, é o meu momento. Acredito que seja o seu no surf, né? Sim, sim. Aqui a gente continua aqui com o maquinário todo de perna, tá? Essa fileira vem toda de perna. E a gente finaliza aqui com todo o maquinário de perna. Vamos passar para cá. Uhum. Aqui a gente tem aqui no nosso centro, a gente tem mais de 10 toneladas de peso. Caraca. Então não falta peso pra galera, né? Então a maioria, assim, dos atletas que treinam aqui são mais voltados pro bodybuilding mesmo, né? É nossa especialidade, né? Já a gente é referência nisso, a gente é a principal empresa com número de atletas no maior campeonato do mundo, né? Que é o Mr. Olympia. E agora você vem simbolizando um momento marcante dentro da empresa, que é abrir novas frentes, que é mostrar o alto rendimento e o bastidor de tudo que envolve na sua carreira, que é diferente para nós. Mas não só na sua, mas em outras modalidades também, que é o que a gente está falando. O alto rendimento, ele não dá para você ficar preso só no talento. Tem todo o trabalho duro, né? Então, os atletas, eles se respeitam indiferente de modalidade, porque você olha um cara no topo, ele não tá lá por acaso. Né? Ele tem o porquê tá lá. E esses dias aí eu tava vendo outras modalidades, assim, ginástica, futebol, quantos atletas eles se empenham em treinamento. Quantas horas do seu dia você se dedica ao surf, à água, né? E quantas horas você se dedica para sua parte física?
É, depende da época, né? É, pré-temporada, eu costumo treinar 2 vezes no dia, que dá 1h30 cada treino na academia, de manhã e depois do surf, ou final de tarde ou à noite, depende. E surfando em torno de umas 3, 4 horas na água. Essa é a minha rotina antes de começar a temporada. Todo dia. É. E daí depois que começa a temporada? Aí depois eu vou meio que ajustando, assim. Eu surfo mais, mas tenho meus treinos, né, diários, mas mais leve, mais para manter e eu, né, manter meu preparo ali. Para não atrapalhar o rendimento. É. Aonde eu pego pesado é mesmo antes da temporada. Entendi. Aí eu pego, sei lá, 2 meses assim, dou uma focada, treino para me manter. Hoje as minhas competições começam ali final de janeiro e vai até agosto sem parar. Então entre uma etapa e outra é muito difícil, né, treinar como a pré-temporada. Por isso que eu sempre estou mantendo com exercícios mais do dia a dia, assim, para manter para a temporada. Quando tem um gapzinho, dá para dar uma puxada, mas é bem corrido, eu viajo bastante, é um atrás da outra. E daí aí você tem que conciliar a rotina, ainda tem a sua mídia, que é seu trabalho, ainda que faz parte, né? E você mantém essa rotina em vários lugares do mundo, né? É. Eu viajo assim desde os meus 15 anos de idade. Tem sido bem corrido, assim, mas gratificante, né? Querendo ou não, é o que a gente ama tá fazer. Tá fazendo o que você ama. Então é tudo vale a pena. É isso. As horas de academia, as horas no mar, as horas trabalhando, acho que tudo faz parte. Aqui a gente tem, ali é um pouco mais de maquinário de perna também. Aqui a gente tem algumas coisas de costas, né? Aqui já vem máquinas de ombro também. Sim. Ali para trás, máquinas de peitoral. Então, a gente escolheu máquina dedo a dedo. Então tem máquina aqui que veio de fora, tem máquina aqui que a gente pediu para fazer. Tem máquina aqui que a gente pediu para ajustar carga para os atletas conseguirem treinar. Porque assim, o mais difícil para a gente também, que acredito que você encontra, às vezes é ter uma estrutura suficiente para você fazer o seu treinamento. Verdade. Você vem de cidade interior, cidade pequena, né? Então... É, por exemplo, eu cresci lá só a Maresias. Lá só tinha Maresias lá na avenida, né? É. A gente, então, quando vai pra lá, a gente faz um treinamento lá. É, em questão de estrutura, não é todo lugar que você encontra, né, as academias boas, assim. Em casa mesmo, eu acabei de fazer uma, mas até então eu me virava lá, né? Você montou uma estruturinha lá pra treinar agora? É, treino. E é muito importante ter uma estrutura boa. Não, né? Faz diferença. É fundamental. Faz diferença. E daí o seu preparador vai lá, te acompanha, a sua equipe, ela fica toda próxima a você, viaja, eles vão te acompanhando para baixo e para cima. Sim. É a segunda família, então. É, tipo uma segunda família. Na real, eu acho que metade do meu tempo do ano eu tô com eles, né? Passa mais com eles. É. Virou família. E falamos de treinamento, falamos de rendimento, e a parte da alimentação? Fundamental também. A alimentação é regrada. Faz parte. É. Estética, performance, eu acho que a alimentação tem que vir junto, né? Tudo anda junto, não tem nada separado. Mas o que você bota pra dentro do seu corpo é seu combustível. E daí quando viaja, tenta comer no restaurante o que tem que comer e tudo mais. Tem um pessoal que prepara pra você? Não, eu normalmente vou ao restaurante, às vezes tem gente em casa, mas quando vai ao restaurante é mais difícil, né? Ainda mais quando você tá viajando. As comidas não são iguais aqui. Comida típica, tempero diferente. Tempero, cultura, então a gente vai se adaptando. Qual o lugar que você viajou assim que foi mais difícil se alimentar? Mais difícil comer? Eu acho que Austrália, Indonésia também. Austrália e Indonésia. São os lugares que a gente tem que... Normalmente a gente acha alguém lá pra cozinhar, assim. O mais parecido com o Brasil. Porque comer na rua... É a roleta russa. Uh-huh. Você nunca sabe o que vai acontecer. Vai na sorte. Aqui a gente tem os halteres, ó. Eu acho que no lugar, no mundo, você não vai ver essa quantidade de halteres que a gente tem aqui. Caraca. A gente tem do 1
ao 200. 200 quilos lá. Eu acho que eu nunca vi isso. 200 é pra pouco. É. 200, a gente tem dois atletas nossos que levantam, que fazem, mas também daquele jeito morrendo. Uhum. Daquele jeito morrendo, mas tudo estilizado. Pra, cara, se vai treinar mais leve, tem. Se vai treinar mais pesado, tem. Então, montamos uma estrutura toda pro bodybuilding, mas a gente também quer mostrar que um atleta de outra modalidade consegue se preparar aqui. Né? Então tá ali na academia. Parabéns. Vamos ver se eu consigo convencer. Você não leu seu contrato lá, tinha um termo que você tinha que fazer um treino de perna com a gente. Dá pra gente tentar, mas levinho. Né? Que a gente tem os banheiros eles têm sauna, tem banheiro de gelo pra dar uma recuperada. Caraca, então, legal. Pro atleta ele é importante. Você faz banheiro de gelo? Já faz? Fez? Faz. É muito importante. Ajuda muito. Eu gosto de sauna também. Bom pra dar uma recuperada, pra dar uma limpada, né? Aqui a gente tem as nossas áreas de cardio. Uhum. Tá? As áreas de cardio. Essa área aqui a gente já consegue ver o centro de treinamento inteiro, né? O Nando, sabe quem que é o Nando? O Nando é o nosso diretor de marketing, que tá de camisa vinho. O Nando é seu fã demais, assim. Irado. Emocionado de ter você aqui. Assim, irado. Falava o tempo todo nesse momento. Aqui a gente tem escritório, aqui a gente tem atendimento médico, se os atletas precisarem fazer exames físicos, se precisar fazer alguma coisa de recuperação também. A gente tem consultório de nutricionista para fazer avaliação, para cuidar do protocolo do pessoal. Uma areazinha aqui de massagem também, que é a sala de fisioterapia, que é aqui. Então aí tem. Então aqui, aqui tem. Aqui a gente, o pessoal faz massagem aqui para dar uma recuperada. A gente tem aquelas calças com gelo também para fazer, para ajudar na recuperação, para dar uma resfriada. Então montamos uma estrutura pro atleta conseguir vir para cá, morar. Os atletas vêm para cá, moram aqui perto, às vezes vem a pé. Legal. E vive nesse mundinho, porque o atleta às vezes ele vem, faz um cardio de manhã, aí depois vem, faz musculação à tarde, aí depois vem e faz mais um cardio à noite. Isso que eu ia perguntar, vocês fazem bastante cardio aqui? Ou? Faz cardio. E assim, o cardio, para baixar o percentual de gordura, para melhorar o condicionamento e para dar uma cuidado do coração também, né? Porque não é normal você ter 120 kg de massa muscular, então tem que dar uma cuidada. Sim. E a suplementação, como é que é o seu contato? Você faz uso há muito tempo? Na real, não. Eu não faço há muito tempo. Talvez de uns 5, 6 anos pra cá eu tenho feito. E tem me ajudado muito, assim. Ainda mais com essas coisas de alimentação fora do país, aqui também. Pô, quando você quer dar uma puxada no treino, você recupera melhor, o corpo responde melhor. Tem sido fundamental, assim. Por isso que nesses anos todos, eu acho que agora é a hora que eu mais me sinto bem, assim, fisicamente, esteticamente e fisicamente. Porque eu tenho levado mais a sério, né? A suplementação, o treino. Esse é o seu momento que fisicamente você se sente melhor. Me sinto bem, melhor. Tem mais investido nisso também. E como que é a mentalidade de alguém que ganhou 3 vezes mundial, né? Já ganhou tudo que pôde ganhar. Como que é a sua cabeça? O que você pensa para levantar? Meu, tem que bater esse cara aqui. O que você tem na sua cabeça quando você acorda? Essa parte mental, para mim, é o que mais encanta para se manter motivado, sabe? Eu penso em tudo, assim. Eu acho que tem muitas pessoas envolvidas, não é só eu. Tenho minha família, meus amigos, meus patrocinadores, todo mundo que acredita em mim. E eu levo isso pra dentro da água. Eu sei que tem um monte de brasileiro também que torce por mim. E isso que me motiva, na real. Toda vez que eu vou, é por eles. Claro que eu, Gabriel, conquistei meu maior título, que era esses 3 títulos mundiais, né? Desde que eu comecei,
a surfar. Eu queria ser campeão mundial, mas depois disso, tipo assim, eu tinha que ser 3 vezes campeão mundial. E eu botei essa meta na minha carreira e consegui. Mas hoje o que me leva, assim, ainda me mantém ali, eu acho que é tudo isso. Família, tudo que você amigos, carrega junto. É. Não é só por mim. Tem agora, muita gente. Agora é muita coisa, é, né? É um país, uma nação também, muito foi no mundo inteiro, né? É. Aqui a gente tem uma salinha de reunião, né? Porque aqui vem um pouco da área do marketing, do pessoal que cuida dos atletas da empresa, né? Porque a gente tem mais de 40 atletas fisiculturistas, né? Tá. Então a gente tem uma equipe aqui que fica toda cuidando dele, cuidando das imagens dele, da imagem dos atletas. Legal. E aqui é nossa sala de podcast. Espero que um dia a gente possa te receber aqui pra a gente bater um papo com mais calma em um momento que você esteja tranquilo. Mas aqui a gente faz podcast uma ou duas vezes na semana com atletas da área, ou treinadores, ou não da área, para a gente desenrolar sobre o assunto. Né? O podcast fica mais solto, às vezes você tem mais tempo para desenrolar, fica um negócio bacana. E, cara, eu fico muito feliz de poder dar boas-vindas para você aqui. Me sinto honrado de fazer parte desse momento. E como atleta, como pessoa, é bom ter um pouquinho de papo com alguém que está no topo, alguém que é uma boa pessoa, um atleta excepcional e que carrega uma legião de fãs. Então, a Integral Médica, todo o nosso time está muito feliz em receber você aqui. Seja bem-vindo, tenho certeza que da mesma forma que você está construindo fisicamente o melhor momento da sua carreira, você vai nos ajudar a entrar no melhor momento da empresa também. A gente vai fazer parte de tudo isso junto. Maneiro. Seja bem-vindo. Obrigado, valeu. Valeu por ter me recebido tão bem. É isso, e fica o desafio aí. A gente vai. Vou lá pro surf primeiro, depois a gente faz um treino aqui. Tá combinado. Fechou? Valeu, obrigado, hein?